Ah, eu coloquei mods na moto também. É o farolzão da moto aí, que beleza. Bonito o horizonte pegando fogo ao fundo lá. Parece o bioma queimado lá, né? Será que pra lá vai ter um bioma da floresta queimada? E por isso que tá dando esse clarão ali. Olha que bonito aqui. Parece um. Uma parada de ônibus. Graal. Vou deitar a noite aqui para dar uma explorada aqui no, nas estradas. É, vou voltar. O bagulho parece que não acaba nunca. É infinita a terra destruída. 2 horas depois. Pra cá não tem nada, vou só dar uma verificada aqui e depois voltar lá, que eu acho que é só mesmo. Só um balãozinho aqui. Chegar atrás do Rapid, isso mesmo. Ah, um clima mais agradável, de neve, pesquinho, com leões e lenhadores amigáveis. Delicious. Bom. Vai dar fazer o Restore Power, que já passou do horário. Então a gente pode tentar dar uma averiguada naquele acampamento lá. Estranho. Reunião sinistra, na verdade, né? Que eu verifiquei ali. Aproveitar que estou aqui perto, a gente já dropa as coisas, né? Claro. Depois a gente vai para a missão. Ah, meu lote tá aqui, rapaz. Eu achei que eu tinha vendido você. Então tá bom. É que eu não fui tão burro, não. Rose, está livre pra falar. Ah, cara, deixa eu arrumar isso aqui. Já tem um século que eu tô aqui tentando arrumar isso aqui, não arrumo. Plate. Catwalk plate. On face. Pronto, agora eu não fico preso demais. Maravilha, vamos lá fazer essa missão então agora. Vamos aqui, ó, reunião sinistra. Acampamento sinistro aqui, ó. Vamos lá ver o que é isso, cara. Lá de cá. É aqui, cara.
É, aparentemente não é nada, não. Se alguém souber do que se trata aí, favor nos avisar. Será que foi só um acidente de carro ali? É. Estranho. No mínimo estranho. Tá bom, pelo menos pegamos algumas pedrinhas. Bora, Rose. Agora podemos ir lá fazer isso. Não é essa a missão, né? Nós vamos fazer. Essa aqui que tá mais perto. Bora lá. Chegamos. Isso aqui é nível 3? Frete nível 3. Eu tô com a sensação que eu já fiz isso. Só vamos, né, Rose? Aqui deve ser easy. Acha, a gente conclui a missão, depois a gente mata. Nas bolas. Ai, até eu senti aqui agora. Bater na vovozinha, ô safado, vagabundo. Aqui tem um monte de mina, é. Vocês viram ali o motoqueiro escondidinho ali? Olha lá. Morto. Ixi, não trouxe gasolina. Acabou. Sai daí, Rose. Morreu. Você fica bobaiando aí pra você ver, Rose. Beleza, Rose, missão concluída. Acho que consigo vazar aqui, que acho que é mais rápido.
que tá o lutão. Olha aqui. Coisas pra vender. Coisas pra vender. Eu tô com o óculos certo? Não preciso, já tenho a montona. Nada. Olhar fora aqui nessa porcariada. Pega a gasolina lá fora e abre os cofres. Pronto. Não tinha nada de interessante aqui, nenhum livro novo. Vamos pegar aquele cofre ali e vazar daqui. Nossa, olha o que, que veio. O que, que é isso? Que porcaria. Sai daqui. Porra. Tá de sacanagem. O melhor loot da casa foi aqui comigo até agora. Vamos ver os cofres como é que tá. O cofre e o baúzão. Opa. Bela porcaria. Opa. Mais ou menos. Pelo menos deu um dinheirinho ali a mais. Beleza. É isso, né, Rose? Então é isso. São quantas horas? 5:30. Tier 3 Fetch. Devolve aqui mesmo. Então já devolver de uma vez. Dá meu dinheirinho no Rose, por favor. Gracias. Para ver se a gente faz alguma comida boa depressa depois, né? Nossa, mas você em compensação não me dá nada de útil, hein, cara? Nossa, peguei esse aqui para colocar na arma e vender depois, que eu acho que vai me dar mais dinheiro. Você tá doido? Restore Power nível 3. 10 km daqui só. Vamos fazer. Farm 2. Não. Okay, maybe next time. Safe travels. I'm in a little predicament. Farm 5. Help traveler. Porra, só tem farms para instalar. Poxa. Cara, você não tá me ajudando em nada. Não mesmo. O que você tem no inventário aí? Um girocóptero, bicicleta. Eu preciso da beluga avançada. Isso aqui é interessante. Shotgun. Ah, esse eu quero. Dá mais dano no cara que tá com a vida cheia. Chainsaw. Compound crossbow schematics. Nananã. Usar esse restinho da linha. 140? Ah, vou pegar. Vou pôr na. Mais 3. Horrível. Pleasure doing business with you. Essa vozinha sua aí, tranquilinha, toda fofinha, não engana ninguém não, você é um. E careta.
utilidades. Nada que presta aqui, né? Pra esses bagulhos, pra ver se eu consigo fazer alguma coisa de comida. Possível, né? What a wonderful day. Fala, Joel. Joel, mas que lixo de recompensa que você tá me dando, hein? Você tá de brincadeira comigo. Nossa senhora. Nós estamos aqui. Norte, sul, leste. Minha casa tá pra leste, nordeste. Southwest, west, west, norte, sul. House construction. 8 horas. Vamos ver se essa. Se vai valer a pena fazer essa. Deixa eu guardar esses bagulho aqui. Opa. Hunting Rifle. Depois eu vou dar uma olhadinha nesse Hunting Rifle, ver se ele vale mais a pena do que o sniper, por ser uma arma de ferro, e talvez tenha mais dano. É 3 km pro norte o bagulho? Você tá doido? Não, né? Aí. Retrieve supplies. Aqui é pegar o bagulho e vai vazar. Acho que vou nem perder meu tempo pegando o loot, não. Não sei se vale a pena. Essa casa aqui é nova, ou então eles deram uma reformulada nela. Eu já iniciei a missão? Aqui não, né? Ah, não. Não é nova, não. Eu só entrei pelo lado errado. Mas tem bastante recurso aqui, hein? Esse aqui tá terrível. Silêncio, por favor.
Besta é uma besta, é voraz. Ela não é Rose? Nossa senhora, hein? Nossa senhora. Não vi a hora. Agora nós já estamos aqui, vamos terminar de fazer, né? É o último. Deixa eu tentar pegar um lugar mais seguro aqui para ficar. Tem uns bichos da pesada aqui. Opa, já subiu. Vem pra cá, Rhodes. Vem pra cá, Rhodes. Aí você vai atrapalhar aí. Onde que esses caras estão batendo, gente? Rose, eu mandei você ficar lá em cima. Se fosse só o passarinho, deixa ele quieto aí.
não vai dar pra ficar brincando aqui mais não, hein? Rose, sai daí, Rose. Aqui, Rose. Atenção.